Hoje eu tô aqui no Blocks Roots, quer dizer, Memecia, porque o Blocks Roots nunca mais atualizou, rapaziada. Eu tô aqui no Memecia, mano, porque tem muita gente aí falando que o Memecia é a atualização secreta aí do Blocks Roots, mano. Mas eu tô aqui, eu não vou mentir pra vocês que eu não sei nem o que fazer aqui direito. Mas, ó, a primeira coisa que eu sei que a gente tem que fazer aqui, ó, rapaziada, é que a gente tem que dar uma farmada, rapaziada. Eu tô nível 1, mano, como dá pra ver aqui embaixo, eu nem nível tenho direito, cara. Literalmente, eu acho que vai ser bem difícil eu fazer essa quest aqui, mano. Ó, aqui tem a quest nível 1, mano. Mas se eu não me engano aqui pra frente, rapaziada, tem aqui como girar fruta, mano. Aqui, ó, flopa gacha. Como é que gira fruta aqui, mano? Você quer comprar um poder aleatório por 25 mil? Nossa, eu não tenho 25 mil, doido. O cara tá me pedindo fruta, doido. Eu que não tenho nada. Olha! Nossa, dog tá. Poxa, doido, tem que ter uma fruta muito rara aqui, doido. Olha, uma fruta aí, ó. Me dá uma fruta. Cadê? Eu quero fruta também. Mas bora aqui, ó. Pega a main quest aqui, ó. Nossa, mas dá só 1000. Olha como esse bicho dá dano, hein? Mano, a gente tem que derrotar aqui, ó. Ó. 5 desses. Nossa, eu vou morrer, doido. 5 bichinhos desses, doido. Nossa. Segura esse Z aqui, ó. Que ele dá muito dano também. Nossa, falta só um bichinho pra gente matar. Só que eu vou morrer. Ui. Consegui dar o dano. Segura o Z. Consegui, tá upando. Tá, poxa. Tô upando muito, doido. Nível 12, rapaziada. Tem como a gente coisar nosso... Ah! 15. E o resto aqui, ó. Que isso? Eu não sei se essa fruta é boa, rapaz. Ué, 2 hits eu mato o bicho agora, doido. Oxe, eu nem peguei a missão, né, rapaziada? Tem que pegar a missão, doido. Já tô conseguindo matar ele bem de boa. Ó, é bem mais fácil, rapaziada. Nossa, a gente upa muito, doido. Menu. A gente vem aqui, ó. Bora upar o quê, doido? Aqui agora. Upa melee, doido. Upgrade. O cara parou aqui com uma fruta na mão. Mas vai ser bem fácil até pra gente pegar uma fruta, hein, rapaziada. Não vai ter que tentar pegar uma fruta aqui nesse vídeo, doido. Pega pelo menos assim. Nível 50. Será que a gente consegue pegar nível 50? Será que tem fruto pelo jogo? Foi spawnado pelo mapa, rapaziada? Que nível que será que é isso aqui? Nível 50, doido. Nossa, a gente tem que chegar nível 50 ali. Nossa, nível 150. Tá, poxa, nossa, pera aí então. Tá upando aqui pra caramba, então, aqui, doido. Os bichos nem tão dando mais dano em mim direito. Vocês dão só 10 de... Nossa, tava com muita pouca vida, então. Pega mais uma vez essa missão aqui, doido. Bora tentar, ó, ó. Tentar pegar nível 50 aqui, mas como vai ser esses bichinhos aqui, né? Nossa, mas assim vai demorar muito, não vai não? O negócio é só a gente pegar a nossa primeira fruta, doido. Vai ficar bem mais fácil. Mesmo, né, rapaz? Eu tenho que upar meus status, ó. O resto é tudo em vida. Tá, poxa, tô com 1000 de vida já, doido. Eu nem me lembro, esqueci a gente pegar a missão. Bem mais fácil, rapaziada, ó. Mano, eu fiquei sabendo que aqui do lado tem um bagulho que você tem que clicar 1000 vezes nesse bicho aqui que você ganha uma arma, rapaziada. É isso, não. Vou tentar, vai. Primeiro tem que fazer isso aqui, ó. Tá um upgrade nisso aqui e eu vou pegar essa missão aqui, ó. Tá, 1000 cliques aqui, doido. Rapaz, eu vou abrir outro clique, doido. Não consigo ficar clicando muito, não. Pera aí. Ó, pelo jeito, se a gente der 1000 cliques nesse bicho aqui, a gente consegue uma arma flopa e 55 mil de dinheiro, doido. Tá, poxa. Então já bora deixar outro clique aqui, ó. Ixi, eu tô lagado, rapaz. Mas tá tudo bem, falta 10, ó. Ó. Um clique pra completar a missão, doido. Um clique. Pum. Ganhei 55 mil. E ganhei arma flopa. Como é que eu equipo essa arma flopa? Inventário. Equipa. Flopa ataque. Tá, poxa, doido. O pai já tem uma arma, tá? Olha, vem. O que que ela faz? Z. Nossa, eu tô com flopa. X. Adora. Maneiro, doido, maneiro essa arma aqui. Mano, vou aproveitar que eu tô com 77 mil, rapaziada. Vou logo virar uma fruta aqui, fi. Tem dessa não, que isso? Dog gacha.
Nossa, mas essa aqui parece que dá uma fruta melhor, doido. Nossa, rapaz, essa aqui dá uma fruta muito melhor. Como é que eu consigo gema, doido? Rapaz, eu não sei como conseguir gema, mas vou girar aqui, ó. Comprar, tem como comprar 3? Level 5, mentira. Eu tenho que ter level 50 pra poder girar fruta. Rapaz. Pronto, rapaz, só falta matar ele mais uma vez que a gente vai conseguir aqui, ó. Os 250 gemas, doido. Eu quero girar 10 vezes naquele negócio. Bora lá, então, logo, mano. Eu quero girar 10 vezes, rapaziada. Aqui, ó, ó. Que tem esse dó de gacha que parece que ele dá fruta melhor. Não sei, não sei, mano. Ó, ó, chances, ó, ó. Pra ver aqui, ó, o raro, ó. Ó, 17% aqui, tá. E aqui? Chances. Ué, a mesma coisa, rapaziada. Só, meu Deus, não acredito que eu farmei tudo isso. Ah, mas tá tudo bem, tudo bem. Ó, comprar 10 vezes, mano. Ó, 10 vezes. Girar aqui 10 vezes. Ó, já viu uma boa? Duas. Viu duas boas já, rapaziada. Mano, o negócio é vir uma mítica zona, doido. Mentira que eu não vou ganhar nada. Mentira que eu não ganhei nada. Ó, o que, que é isso aqui? Gold. E tu? Moai. Isso aqui eu acho que é a 100. Nossa, eu vou testar uma por uma, mano. Eu vou comprar dessa aqui também, ó. Flame, Snow, ó. Sand, Moai, Snow. Tá, vou comprar de novo. Dá pra andar? Dá pra andar, ó. Meu Deus, pata. Peguei uma boa, doido. Não sei se a pata era muito boa assim, doido. Nossa, até travando. Nossa, o tanto de fruta roxa aqui dentro do meu inventário, ó. Tem a... A flame que eu tava... Se eu comer, será que coisa? É, tá aqui, tá. Flame a gente já viu. A gente tava matando boss. Moai também. Vou comer a Moai. Consigo... Que isso, loja? Ah! Caraca, eu consigo guardar tudo, rapaziada. Consigo guardar tudo isso aqui, fi. Tem nem perigo deixar isso aqui na, por aí. Doido, rapaziada, tô clicando em loja, mas tá aparecendo ali que tá sendo guardado pro meu inventário, doido. Se não tiver sendo guardado pro meu inventário, eu vou ficar muito bolado, doido. Olha que fruta é essa, doido? Water Power. Tá. Guardei as que eu achava que era melhor. Nossa, deixa eu comer. Spin, não, soltar, vou soltar. Vou soltar essas daqui tudo aqui, ó. Vou soltar essas frutas aqui, rapaziada, porque... Porque eu não vou usar essas frutas aqui, né? Tá. As frutas que eu não vou usar, eu já deixei tudo dropado aqui. O cara com a fruta da invisibilidade na mão. Tá. Agora eu vou aqui no inventário. Inventory. Ah, Instinct. Ah, rapaz, eu tenho que comprar, ó. Nossa, maneiro, maneiro. Vou vir aqui, ó. Power. Ah. Mano, eu quero testar essa Snow aqui que eu vi um bocado, rapaz. Eu vi um montão, doido. Quero testar logo ela, doido. Coma. Tá. Snow... Não sei, vou tentar lá naquele boss lá, Snow Flight. Ó, já tem um voo, já gostei dele. Tá, poxa. É, rapaziada, mas ela dá pouco dano, doido. Não gostei não, rapaziada, ela dá pouco dano, doido. Então já bora pegar outra aqui, ó. Flame a gente já testou, da pata. Eu quero testar da pata, só tem uma, eu quero testar. Coma. Vou tentar pegar lá a última missão. Ó. Pau shot. Tá ele. É contínuo, será? Não sei, velho. X. É igual no Block Fruits, ó. Nossa, é literal o Block Fruits. Nossa, mas é igual. Eu gostei dessa pata. Vou ficar com ela, rapaziada. Vou tentar juntar um pouquinho. E vou girar mais uma vez. Vou tirar alguma coisa aqui. Tirar mais uma vez lá. Será que vem mais alguma coisa, rapaziada? Sei lá. Paulista. Oh, tem TP. Nossa, TP é muito longo. Vamos girar mais uma vez logo, logo, logo. Vai. Comprar. Tem coisa boa. Flame. Oh, olha, viu coisa boa. Vocês viram, né?
armazenar essa flame, filho. E o vídeo vai acabando por aqui, rapaziada. Muito obrigado pra você que assistiu até aqui. Mas tipo, no próximo vídeo eu vou estar testando tudo, tá ligado? Eu vou estar indo aqui, ó. Aquela hora que fica matando todo mundo ali, ó. Aqui, ó, rapaziada, tem como comprar um negócio aqui, mano. Um instinct. Não sei se isso aqui é o hack da observação. Mas no próximo vídeo eu já vou estar voltando com esse hack da observação, doido. Mas é isso. Muito obrigado pra quem assistiu até aqui. Falou e fui.